Muita gente vai começar o ano de 2014 viajando. É o que revela uma pesquisa do Ministério do Turismo que mede a intenção de viajar dos brasileiros. A pesquisa, em parceria com a Fundação Getúlio Vargas, revela que mais de 37% dos entrevistados nas sete maiores capitais do país pretendem viajar nos próximos seis meses pelo Brasil e exterior. O interesse em visitar destinos nacionais foi recorde no ano: 76% dos entrevistados contra 22% que devem desembarcar em outros países. A região Nordeste continua como favorita dos turistas brasileiros. Os Entrevistados do sul do país aparecem em segundo lugar nas preferências, seguidos do sudeste. A pesquisa mostra também que mais da metade dos entrevistados pretende viajar de avião. O segundo meio de transporte mais utilizado vai ser o automóvel, e em terceiro lugar, o ônibus. A maioria também pretende se hospedar em hotéis e pousadas, ao invés de ficar em casas de parentes e amigos.